Bom, galera, trazendo aí para vocês essa informação, continuando aí as informações do dia. Mais cedo eu falei para vocês aí dessa situação do mosquito. Então eu vou falar um pouquinho disso agora, depois no outro vídeo da noite eu trago um pouquinho dessa situação dos novos jogadores que estão aí para participar do elenco da base do Corinthians, reforços que o Corinthians fez aí, mas a gente chega nesse assunto mais tarde. Agora falar um pouquinho dessa situação, eu tô até lendo aqui para tentar entender, eu tô tentando procurar o nome da pessoa, do repórter, no caso, que trouxe a informação, eu não consegui achar. A informação é que o Corinthians está tentando aí fazer uma troca com o Botafogo pelo Danilo Barbosa, que é volante. Aí eu já não entendo o porquê de mais volante. E também a questão de colocar o Mosquito na jogada. Apesar dele não ter ido bem na última temporada, ter voltado de lesão, eu acho que ele entra bem em alguns jogos. Ele entrou muito bem no Clássico, que é um jogo muito importante. Ali ele vestiu a camisa, entrou muito bem. Ele sabe o quanto pesa, né? Corintiano desde pequenininho. E, bom, enfim, eu não sei se seria uma boa pro Corinthians perder um atacante de lado. Não é uma posição que a gente tem jogadores sobrando, né? A gente tem dois atacantes principais ali de área. E tem ele pela direita, o Pedro Henrique, que pode fazer tanto um lado quanto o outro, e o Wesley pela esquerda, né? Tem o Romero também, que faz ali a direita. Mas, mesmo assim, eu acredito que atacante rápido do estilo dele é o Pedro Henrique, ele e o Wesley, né? Bom, eu acho interessante aí a manutenção do Mosquito no elenco. Aí eu já não sei vocês, eu quero que vocês deixem aí nos comentários o que vocês acham dessa situação, caso venha a ocorrer uma troca entre Botafogo e Corinthians, entre o Danilo Barbosa e o Mosquito, se seria uma boa. Comenta aí se você acha isso. E dessa situação toda, né, galera, do Willio, o nosso presidente atual, o Augusto, eu já falei bastante aqui no canal, não vou nem me alongar nesse assunto mais. Vai ter muita notícia aí durante os dias para passar, mas eu acho que agora realmente o foco tem que ser no jogo de quinta-feira. Eu quero, como eu já falei aqui, só para encerrar o vídeo, eu quero esperar o resultado da auditoria. É um vídeo que eu aguardo muito para trazer aqui no canal. Quando tiver esse resultado dessa auditoria, que hoje em dia já tem gente que nem diz que é auditoria, que é uma consultoria. Bom, quando o resultado disso tudo chegar, a gente vai ter aí mais situações, mais provas, mais números para poder falar e aí chegar numa situação. De resto é aquilo, né? Salve o Corinthians, salve o Corinthians. Galera, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Até mais tarde, valeu e vai Corinthians!